Já dizia aquele velho ditado: se você é feio, aprenda a tocar um instrumento e você se tornará bonito. É isso mesmo, galera. Se você quer aprender a tocar guitarra, confere esse link na descrição como um dos melhores professores do Brasil para você mandar ver na sua guitarra a partir de hoje. Ó, mas aproveitando que a gente tá falando aqui do Wally, cara, com certeza vocês devem imaginar que é o assunto que a galera mais pergunta aqui. Ah, sim, eu tava guardando pro final o seguinte, isso eu vi no começo da live e eu não sei se continua esse assunto, piadinhas e tal. E aí, eu até falei com o Japinha aqui antes, a gente podia tocar no assunto, ele falou que tranquilo e tal. Porque é o seguinte, muita gente falando muita coisa e até comparando, porque acho que surgiu na mesma época que o PC Siqueira, e achando que é a mesma coisa. Então eu queria que você desse o contexto e explicasse de uma vez por todas o que aconteceu, porque eu fui ver o que aconteceu e não tem nada a ver com o caso do PC Siqueira, não teve crime, não teve nada, e a galera às vezes viaja, né? Começa a falar outras coisas, ou por piada, ou por escutar que alguém falou. Então seria legal você contar o que aconteceu, né? Que o pessoal tá falando, pra gente tirar esse assunto a limpo, né? Sim. É, depois de um ano e meio, né? Quase de... O que aconteceu, eu consigo falar com mais calma. Porque na época eu preferi não falar, porque... Pô, tá no meio do furacão, no meio do, né, furacão, e não adiantava. O pessoal tava metralhando muito. Não, quando tá acontecendo a parada, não adianta o que você fala. Exato. Você é culpado e você tá errado. Eu sei como que é isso aí. Então, e o que aconteceu foi o seguinte, viu, Lala? É, em 2011, 10 anos atrás, 12, 9, pra ser preciso, eu troquei uma ideia com uma... Acho que era fã. E ela tinha 16 para 17, ou 17, não lembro. E aí começou a rolar um climinha de engraçadinho, assim, na internet. Conversa de internet, você tá... Sim, aí. Era uma madrugada besta lá, que eu tava em casa. E ela queria ir no show, tá? Eu falei, não, vai, aparece no show, pá. E tirar foto e tal. E aí começou a rolar uma conversa que deu uma esquentada. É... Talvez um pouco mais da minha parte, admito, que foi um vacilo. Sempre admiti que foi um vacilo. Não deveria... Talvez eu não devesse nem ter conversado com uma fã pela internet, assim, coisa que hoje eu me policio pra caramba. Com uma menor, menos ainda. Mas eu já tive 16 anos e saí com uma maior de idade, por exemplo. Tô ligado. Perdi minha virgindade com uma maior de idade, digamos assim. Não tô justificando, pelo amor de Deus. Mas, pô, conversei umas coisas a mais, assim. Minha 17 anos, fã. Ela mandou umas fotos ali, sei lá. Aquela coisa. Sim. De internet, dando risada de tudo que eu falava. Também não justifica. Devia ter brecado. Mas a conversa fluiu. E detalhe, a conversa fluiu ali e morreu ali naquele dia. Eu nunca não vi. Não aconteceu nada. Assim, nunca. Então, isso é ela importante era de outro estado, falar, acho que era de Curitiba. Nunca fiz o show encontrar. Em Curitiba. Ela não foi no camarim. Nunca encontrei, nunca encostei o dedo na menor, numa menor. E aí, o que ela fez? Printou as conversas. E ano passado ela mandou para um site de... Um site não, um tweet, né? Um perfil de Twitter. Sim. Que tava expondo um monte de amigo meu, um monte de caras do rock, assim. Uns 15. E assim, não tô diminuindo nada, mas assim... Bobear, o meu era o mais light ali, assim, de acontecidos, né? Sim. Tanto que eu recebi telefonemas de... dezenas de advogados durante aquele mês e todos falaram, meu, Japinha, quer processar? Você não tem crime, quer você ir pra cima? Quer ir em cima do perfil? E eu não quis, sabe? Não quis evitar. O nego até me condena, falou, pô, mas você tinha que ter falado e partido, né, no contra-ataque, que dá a impressão que você... O Muka veio aqui, ele processou e ganhou de todo mundo, cara. Talvez pudesse ter sido uma saída, mas eu preferi ficar na minha. Eu tava, sei lá, emocionalmente não tava legal. Eu imagino, cara, ataque e tudo, mano. Eu corri pra casa dos meus pais, fiquei lá meses, cara, ficar tranquilinho. A pandemia já não tava... Ninguém tava muito legal nessa época, né? É. E aí foi super bem abraçado por família, por ótimos amigos que eu tenho, por milhares e milhares de fãs ficaram do meu lado, assim, dezenas de milhares. Só que todo mundo percebeu que teve aqui, porque existiam os prints. E aí a mídia publicou e tal, e eu não ia ficar também justificando que já estava todo mundo lendo, né? Só que, não, como os advogados falaram, não teve nada de criminoso, não teve nada de... Você não encontrou a menina, você não assediou ela sexualmente, assim, estritamente, sabe? Então não teve crime. Só que, como caiu numa vala ali de... Tribunal da internet. É, e com um monte de gente, com coisas piores, né? E numa semana que tinha acontecido o lance do PC. É, que foi
grave pra caramba, né? Sim, cada semana naquela época tava pintando um ou dois escândalos, assim, tava todo mundo muito fervoroso na internet. Aí colocou tudo na mesma panela, puseram, né? Puseram a mesma bala de gato. É. E tanto que os caras que me assessoraram, né, o pessoal de imprensa, advogado, falou: meu, Japinha, fica quieto, não fala mais com ninguém, 4 dias ou 5 no máximo vai sumir. E sumiu da mídia. Porque assim, não teve crime, não foi provado nada. Não teve processo, não teve nada. E aí eu fiquei quietinho, só que teve a repercussão, todo mundo ficar falando, pô, saiu um veículo tal, saiu um veículo X, Y. E aí gerou as consequências, né? Que, graças a Deus, já faz um tempo, administrei bem. Os caras mesmo do CPM ficaram meio assustados e aconteceu o que aconteceu, aconteceu o rompimento. Mas logo no começo ou esperaram um tempo? Eles esperaram. Eles usaram uns termos assim, tipo, ah, o Japinha está afastado, para ele cuidar das coisas dele, beleza. Aí passaram-se 2 meses e eles falaram: ah, o Japinha não faz mais parte da banda, sei lá, porque a gente não concorda. Bem, aí fui lá, conversei com eles, tá? A gente acertou, não briguei. Foi de boa? Não briguei, eles não brigaram comigo. Eles acharam que foi uma decisão pra banda, assim, que era melhor pra banda. Eu falei: tudo bem, vocês acham que é melhor? Que nem quando eu saí do Hitin. Se vocês acham que eu tô atrapalhando, tô saindo. Não vou brigar com ninguém. Eu que vou entrar numas, entendeu? Até porque é uma sociedade de 3 sócios e eu fui voto vencido, 2 contra 1. Tudo certo. Vou batalhar na minha vida aí, vou, né, seguir minha carreira. Recomeçar e foi o que eu tenho feito, né, Vila? Ter recomeçado, ter tocado, minha banda. E isso meio que, entre aspas, morreu lá, porque assim... Mas é bom você falar isso pra não ficar essa marca em você pra sempre e a galera que não sabe nada começar só a repetir o lance. Ah, o cara é... Aquela palavra, né? Pedófilo, essas coisas. É muito marcante e muito... É muito pesado, grave, né? Velho. É, tanto que o pessoal nem sabe o que é isso. Eu cheguei a questionar advogados se a gente podia tentar tirar da mídia essas... E de repente dava. Dá. Só porque, cara, é um crime de alguém que tem relação sexual com o menor. Menor, de 14, de 13, não é o caso. Só que aí tinha toda uma questão burocrática, não sei o quê, e até de grana. Ah, é? Porque você tem que entrar com ação com... Imagino, 300 com milhares, sites. Porque todo mundo replica o UOL, né? E aí eu falei: pô, quer saber? Vamos tentar reconstruir. Aos poucos, muita gente ficou do meu lado, assim, absurdamente. Muitos caras da música, pô, na semana me ligou o Dinho, Garrido, Roger, os caras mais experientes. Falaram: meu, já passei por isso nos 80, só que não tinha internet. Ah, já passei por isso nos 90, só que não tinha internet. Não dá nada, João Gordo também. Todos esses caras tinham umas histórias parecidas, só que não tinha essa repercussão. E, pô, todos os caras do bem conheço, nunca iam fazer um mal pra ninguém. Assim como eu também não... Dentro da minha cabeça, da minha essência, eu nunca faria mal pra uma menina ou tentaria um negócio com uma menina que tivesse, né? E aí ficou essa história, assim, ficou meio, que nem você falou, ficou meio ali e tal. Eu não saí pra imprensa, tive muito convite da imprensa pra falar, mas eu até por aconselhamento resolvi ficar meio na minha, porque ia ficar esse fla-flu. Exatamente. Um fala uma coisa, outro fala E o mais engraçado é que as pessoas que me atacavam, assim, tanto no meu Instagram quanto no da banda, eram pessoas que não me seguiam nem seguiam a banda. A gente tá ali só pelo circo mesmo. É, pela notícia, e foram lá. Aí, pô, fazer o quê? Essa hora você não tem pra onde correr, sabe?